Tá vendo aí, gente? Um extintorzinho velho, pequeno, que eu consegui encontrar no Ferro Velho. Fui lá, perguntei ao rapaz quanto que ele queria, com R$2 só. Então, peguei, trouxe para casa, fiz o procedimento que você viu no vídeo. E tá aí, um fogãozinho a lenha portátil, que você pode estar levando aí para qualquer lugar, acampamento, então até mesmo você está utilizando em casa com um gás acabado na emergência, né? Fica top demais. Quem usa muito, quem vai gostar muito, as pessoas que trabalham fora, vai ter que esquentar a marmita e de repente não tem lugar para você conectar ali, não tem micro-ondas nem nada. Então tá aí uma dica top para vocês, tá bom? Se você gostou, só te peço uma coisa, deixe seu like, tá bom? E se você gostar, e se você gostou muito, compartilhe com seus amigos nas redes sociais. Fique com Deus, gente. Até a próxima.